E aí, pessoal, beleza? E bem-vindos aqui a mais um vídeo. E dessa vez estamos aqui com Control para literalmente jogar esse game aqui pela primeira vez. Eu nunca joguei, eu nunca vi nada sobre esse jogo. Vai ser literalmente conhecendo o jogo. Vamos dar, então? Vamos lá, iniciei aqui. É o primeiro carregamento este. Vamos bizoiar. Eu acredito que eu vou aumentar o volume do jogo agora para vocês escutarem melhor o game. This is gonna be weirder than usual. Can't be helped. You called me. So here I am. I know I shut you out sometimes. I'm always glad to hear from you. It's just that I get my hopes up. So many times it's led to nothing. I found nothing. It's like we live in a room and there's a poster on the wall. We stare at it and we think that's the whole world. The room and the poster. The picture's something nice. A landscape, a famous person. Like in that movie, what is it called? The prison movie. The room's a cell, and the picture, it's different for each of us. It can be beautiful or terrible, but we're all transfixed. But it's all a lie. Something to distract us from the truth. They're lying to us. We're lying to ourselves. The room's not the world. The world is much bigger and much stranger. There's a hole hidden behind that poster that leads to the real world. We all feel safe in that room. But sometimes something crawls out from behind the poster. And the ones that see it happen freak out and try to forget what they saw. I'm here. Why did you bring me here? Impressionante, eu gostei demais até agora. Eu achei fantástico essa introdução, sério. O discurso, o diálogo muito bem elaborado e, cara, muito bom, muito bom. Eu acho que eu vou deixar o volume do jogo mais alto, tá? Eu vou fazer uma gameplay mais em silêncio para que vocês consigam apreciar mais e mais a gameplay, ok? Vamos lá, vamos dar então. Vamos prosseguir então. Talvez em algum momento você não consiga escutar minha voz porque o som do jogo vai estar alto, mas é mais importante vocês escutarem nesse momento o jogo. Abrir colecionáveis. Nós temos aqui alguns arquivos, uma correspondência da FBC. Um lembrete. Caso você queira ler, você pode estar pausando o vídeo para ler. Vamos ver se a gente explorar o jogo nos gera alguma coisa de bom. Aparentemente não tem nada para a gente explorar. As portas estão fechadas. Já nos resta prosseguir então. Vamos dali. Essa porta aqui abriu sozinha, cara. This seal. I saw it a long time ago. I keep seeing it in my dreams.
Pesquisa e históricos. Tem aqui nos colecionáveis pesquisa e históricos. Eles censuraram aqui quatro partes. Ok. A gente consegue dar um zoom quando eu clico Enter? Sim. Interessante. Vamos prosseguir. Ok. O jogo está numa beleza extraordinária. Fechou a porta. Eu chego perto e a porta abre. Deve ser aquela trava automática ali, ó. Olha que legal isso, cara. Eu achei isso muito legal, muito legal. Eu achei que era assombração isso ali, tá? Eu já falei assim, eita... O jogo vai ser de terror, vai ter assombração, as portas estão abrindo sozinha. Olha o quadro que a gente viu. Que quadro legal. O quadro que a gente viu antes, na introdução também. Muito interessante. Tem um negócio médico, tem um lugar aqui, o banheiro. As portas se mexem. Eu consigo entrar aqui, consigo. Caraca, e dá um estourão. Imagina se você entrar aqui e empurrar a porta assim, tá pau! Bate na parede, já estoura tudo. Olha a pia aqui. Nossa, como essa pia tá muito baixa. Quem que foi o arquiteto que fez aqui, ó? Essa pia aqui é pra criança, velho. Mas o que é isso? Ou será que é pra cadeirante? Por isso que é embaixo assim? Não sei. Posso estar falando besteira sem saber, né, cara? Ali é unissex. Homem e mulher pode usar aquele banheiro. Vamos prosseguir aqui. All these years I've been looking for them and they were hiding in plain sight. Ok. O gráfico do game tá me agradando muito. Muito mesmo. O gráfico do game, assim, tá me impressionando. O movimento extremamente polido também. E o áudio muito, muito agradável. Olha só as portas, que interessante as portas dos armários. Elas acabam interagindo com o personagem por ele tocar nelas. Eu peguei uma correspondência, posso abrir os colecionáveis aqui para olhar ela também. Ela é ordem de segurança. Você queira ler, você pode pausar o vídeo ali e fazer a leitura, caso você se sinta à vontade com isso. Eu consigo prosseguir para aqui. Tem uma luz vermelha ali na frente. Tá rolando uma música aqui, ó. Hello? Hey, excuse me. There you are. You are here about the job. Janitor's assistant. You need to go to the interview. Go that way to the elevator. Thanks. Elevator that way. Got it. Very good. I'm Ahti, the janitor, by the way. You'll work for me. You can say I sent you. If they don't hire you, then you are relevant. There be work for the axe. Take them behind the sauna, you mallard. I've done enough night shift loner jobs to know it makes us come off weird. Ahti, the janitor, is a friendly face in my book. Better than somebody with no face at all. Think about it. Eu também já trabalhei no período noturno, galera. É meio chato, tá? Você trabalhar de noite, de madrugada. Eu, quando trabalhava no McDonald's, meu turno era o da madrugada, né? A gente ficava das 6 até as 2, eu acho, algo do gênero assim. Porque a gente tinha que limpar tudo e etc. Compartilho ali o sentimento do brother. Olha só. Ei, é que eu tô voltando, não tô? Deixa eu clicar shift. Eu tive a impressão de que eu estava voltando ali. Eu estava mesmo? Acho que não sei. Já vim pra cá? Cara, eu tô perdido. Acho que eu nunca vim aqui, ó. Eu acredito que eu nunca tenha vindo pra cá. Ah, não, eu vim sim. Eu me lembro da luzinha vermelha ali, ó. Essa luz vermelha. Tem uma coisa aqui pra mim pegar. É um lembrete. A gente pode clicar ali, tem colecionáveis. E visualizar ele. Esse brother aqui, ó. E tem aqui a missão também, ó. Prossiga mais no departamento. Da hora.
Tem mais alguma coisa que eu consigo coletar aqui? Por hora não. Tem uma foto aqui na parede. Tem esse lugar aqui que eu já visitei. E as pessoas progredir. É pra cá mesmo. Tem essa linha aqui da limpeza. Tem um acesso ali em cima, aparentemente. Ou a gente pode prosseguir pra lá. Certo, vamos ir pra lá então. Aqui nós temos essa luz extremamente clara. E ela é muito parecida com o local que eu estive antes. Talvez essa seja a intenção. O cara mandou vir pro elevador. Cara, é sério. Essa aqui não é o mesmo lugar que eu tava antes. Eu passei reto e eu não sei. O jogo tá me bugando. Vamos lá, vamos clicar aqui no elevador e vamos ver o que acontece. And the poster. I was 11 years old the first time I saw behind the poster. They told me I imagined it. I've been trying to pull it down ever since. Will you help? Tem uma sensação de mistério esse game me passa. Eu tô me sentindo no, na intro do The Walking Dead. Na intro do The Walking Dead também tinha várias imagens assim, que vão passando lentamente. Uma música misteriosa no fundo. Uma introdução forte. Introdução bem forte. Did I lose you there for a moment? You know what's on my mind. My baby brother, Dylan. 17 years since the men of this bureau took him. We're starting from the top. Levaram o Dylan, meu irmão, é? Não consigo destravar ali. Posso entrar aqui para dar aquela bisoiada. Não tem nada aparentemente nesse local. Nenhum colecionável, não. Eu vi uma coisa brilhando. Era lá daquele lado. Eu peguei aqui. Não perturbe. É um colecionável das correspondências. E a gente pode aqui parar para dar aquela leitura também. Ok, eu fez um barulhão aqui. Rolou uma explosão, uma batida. A gente tem que lhe dar aquela bisoiada. Eu não tenho permissão aqui, ó. Ele fala, tutu, tutu. Vamos entrar aqui? Shit. Shit. You want me to pick it up? The murder weapon? Really? É uma sensação, eu acho. Eu acho que ela sente uma sensação que manda ela fazer as coisas. Percebeu como que ela... Você quer que eu pegue? Será que ela tá sentindo? Será que é algum dom que ela tem? Uma entidade? Não sei ainda muito bem. Bem, vamos lá prosseguir então. Eu irei pegar aqui a arma. And there goes the poster. Objects of power can cause or be results of AWE's altered world events, intrusions upon the perceived reality. Now, the service weapon is, of course, a prime example of an OOP, a very powerful one. Ingrained in the Bureau's DNA, a key component in our prime candidate program. Come out of that Russian roulette a winner and you, you're it. Oh, look
Nós pegamos a arma e agora tem uma barrinha de vida ali na esquerda, ó. Vocês viram só? E nós estamos num lugar bem diferente do que aquele que a gente estava antes. Será que aqui é dentro do pôster? Será que aqui é a realidade de verdade? Uma parada tipo Matrix? Ui! Acho que aqui eu vou ter que correr, hein, pessoal. Corre, corre, corre. Pula! Boa. Ô, louco, tem um cara lá estranho. Vê corpo a corpo. Eu acho que vai rolar uma pancadaria aqui, galera. Nossa, olha só a porrada dela. Control. Calmaria, calmaria, calmaria. E toma! Caraca, eu explodi ele! Eu explodi o brother. The same gun. Vamos pegar a arma ali então, rapaziada. Pra ver se explode. Ok, isso é legal, isso é legal. Dá pra gente dar uns tiros agora. É, eu não sou muito bom aqui na pancadaria, aparentemente. Vencemos, vencemos. Às vezes dá um barulhão, vocês viram só, tipo umas explosões. Bum! Consigo pular aqui embaixo? Consigo. A arma atira bem rápido, galera. Vai, recarrega, recarrega a pistola, rápido. Será que ele atirou na cabeça e dá muito mais dano? O que será que são essas pessoas? Se é que dá pra chamar de pessoas, né? O que será que são isso? Aquele cara lá tinha uma arma. Aquele cara ali tinha uma arma, vocês viram só? Caraca! Da hora, hein? Gostando bastante. Gostando bastante. O mundo invertido aqui. Pyramid spoke to me, and it was just noise, and I understood every word. And this gun's alive. You know what? I'm happy. Happy to be here. Things have quieted down outside. Is it safe to go? A arma está viva, cara. Ok, as coisas estão calmas lá fora, segundo ela. Oh my God. You stopped it.
You... Oh, thank you. That was... horror. Get the fuck away! Eu queria poder me agachar, gente. Não tem como eu me agachar, não. Ah, levei um tiro, cara. Não tem como me proteger. Que é isso, velho? Clicar Alt, Ctrl, Shift. Aparentemente não, aparentemente não. Vamos prosseguir. Ok. Eu consigo bisoiar o que tem aqui? Leitura identificada. Abrir colecionáveis. Tem aqui uma leitura desse cara. Uma leitura desse brother aqui. Qual é? Não os lidos. Arma chupiller. Ok. E nós temos uma multimídia. Objects of power. A gente já viu esse vídeo ali. A gente já viu ele. Ok. Consigo abrir ainda não. As coisas estavam calmas lá fora. Segundo ela. Olha lá. Secure line of communication. Tem um cara ali, mano. Calmaria, calmaria. Tava bisoiando o cara ali, pô. Carrega, recarrega. Eu tava bisoiando o cara ali, pô. Vocês não têm educação, não. Calmaria, calmaria, calmaria. Corre, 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 corre. Corre, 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 calmaria, calmaria. Vai, se protege aqui. Falece lá. Onde que tem? Sai fora, velho. Sai fora, leva tiro. Tá, tem mais. Corre, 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 corre. Esconde aqui. As pessoas estão flutuando. Caraca. Os caras estão falando umas coisas muito bizarras. Ok. Botão aqui. Vamos lá, já mirei aqui dentro. Tecnicamente, eu poderia ficar. Hissing sound that tried to invade me earlier. The hiss burrowing into everything in this place. Is the hiss your enemy? All right, it's our enemy. That babble's contagious. It burrows in like an infuriating melody that makes you hum it over and over. Uau! Uau, uau, uau! Lá, vou pegando aqui os colecionáveis. Vamos animar aqui, galera. Animar um pouquinho o dia. Com uma música. Vamos embora. Ativar mapa. Olha só, nós temos um mapa aqui. Interessante. Tem outro documento aqui. Tem uns murmúrios que são realmente tristes, assim dizendo, de se ficar escutando, sabe? Pessoal murmurando, assim, de fundo. Eu vou abrir isso aqui de volta. A capacidade máxima é de 6 pessoas aqui dentro. Vamos ver. Reforço de saúde. Consigo abrir ali depois, ó. Que é tipo um bunker, sei lá. Opa, eu vi alguma coisa pra cá. Ah, é o rádio. Aqui tem um caminho, mas me levou a lugar nenhum esse caminho. Será que eu consigo pular lá embaixo? Consigo.
Calmaria. Ai, sim, tem munição. Granada. Calmaria, galera. Vamos lá, galera, calma. Vamos ficar de boa, por favor. Não, vou morrer. Vai, corre. Leva tiro. O cara levou bastante tiro lá. Ai, granada, galera, granada. Não. Não, me ferrei. Ah, velho, qual é? Eu perco 10% da minha origem toda vez que eu morro. Olha só que interessante. Tá, o lance ali da vida. Eu não entendi muito bem. Será que eu consigo algum reforço de vida usando algum item, recursos talvez lá em cima? Materiais, nível de autorização. Que é isso daqui, ó? Esse material aqui? Material, negócio 2. Colecionáveis. Ok. Os itens que eu pego, ele coleta pra sempre. Eu não preciso coletar de volta. Certo. Vamos voltar pra lá, talvez o jogo realmente tenha a intenção de ser hardcore. Ou talvez as coisas na parede, sabe, aqueles remédios na parede sejam a forma pelo qual eu recupero a minha vida. Quer dizer que eu não tinha pego? Okay. Vamos pular ali novamente. E vou tentar me esconder de cara já. Vai, esconde. Vai, troca de posição. Falece ali, legal. Muito bom. Recarrega, agora é X1, hein. Agora é X1, cara. Olha lá, desovei bala no cara. Tá vindo, tô sem munição. Vai. Legal. Cleanse the control point. What does that mean? Help me fix it. Deslocamento rápido. Can you hear me? Are you with us? With the Bureau? Are you still sane? Eu ainda estou são, eu acho. Caraca, legal. Olha que jogo de... Please, talk to me. We saw you deal with the compromised agents. A qualidade do jogo me impressiona, viu, galera? Gostei muito da qualidade do game. Muito mesmo. E vocês? O que vocês estão achando do jogo, hein? Vocês querem ver mais esse game aqui? Escreva nos comentários. Mas, para esse jogo e muito mais, você tem que vir comigo, porque é nós que voa e o chicote estrala. Então, vem!